E aí galera, beleza? Breezy de volta com mais um vídeo do eFootball. E nesse vídeo, galera, vou ajudar vocês que estão com dificuldade na marcação, beleza? Esse vídeo, galera, será parte 1 e parte 2, para não ficar muita informação, tá? E você não absorver realmente o que você precisa. Então, partindo do princípio, galera, para você ter uma boa marcação, você deve iniciar com alguns fundamentos. Primeiramente, você vem aqui nas melhores configurações do jogo, beleza? Para quem tá com dificuldade, galera, na marcação, realmente não pode cometer esses erros aqui, beleza? Primeiro erro é, galera, é o seguinte. Como vocês podem ver aqui, tem um tipo de controle, né? Eu jogo no tocar e deslizar desde o eFootball, desde o PES, na verdade, né? O PES 17, cara, desde a época que não era nem instalado na Play Store. A gente tem que baixar um APK por fora para jogar. E depois chegou em 2018 ali, chegou o PES, né, de forma oficial na Play Store. Mas desde lá eu jogo no tocar e deslizar. Se você já joga no controle clássico, no controle virtual, né? Galera, não muda de controle agora, porque não é agora que você, com dificuldade para marcar, vai tentar aprender um novo tipo de controle que vai dar certo, beleza? Outra coisa também, galera, alterar o cursor. Para quem tem dificuldade na marcação, cara, eu não recomendo semi-automático, muito menos manual, meu amigo, porque no online, geralmente, as partidas são pesadas, são lagadas, e aí o que que acontece? A demora na troca do cursor prejudica demais a sua marcação. Então, no momento que você vai trocar, alterar o cursor ali, meu amigo, rapaz, é complicado. Se você pegar uma partida com o mínimo de lag possível ali, quando você for trocar no manual ali, a seta do jogador, de um zagueiro pro lateral, do zagueiro para outro, cara, é complicado. Então eu deixo sempre com assistência, porque a inteligência artificial sempre troca para o jogador que está mais próximo da bola, e isso ajuda demais, beleza, galera? Alcance do movimento aqui vai de cada um, e essas outras coisas aqui, para mim, em termos de marcação, não é tão relevante, beleza? Segundo ponto, galera, que você tem que se atentar é no seu plantel, beleza? Tem muita gente que já é experiente no game e utiliza ali uma dupla de zaga, galera. Dois destruidor, dois defensor criativo, e a pessoa já está num patamar de marcação, né, de gameplay evoluído. Então realmente não vai fazer muita diferença para essa pessoa, né, quem já é avançado aí no game. Mas agora, para você que está com muita dificuldade no online para marcar, uma coisa que eu recomendo para vocês: primeiro lugar, não utiliza dois laterais ofensivos, tá? Eu utilizo aqui o Theo Hernandes e utilizo o Maldini. Maldini é um lateral defensivo. Eu uso um de cada. Mas se você está com muita dificuldade na marcação, utiliza dois laterais defensivos, beleza? Eu tenho aqui essa versão do Gvardiel, que é lateral defensivo. Utiliza dois laterais defensivos, beleza? Outra coisa, galera, se você também está com dificuldade na marcação, não recomendo você utilizar goleiro ofensivo. Por quê? Porque goleiro ofensivo sai do gol, se antecipa, e isso às vezes mais atrapalha do que ajuda para quem está com dificuldade na marcação, beleza? Agora aqui, galera, é a chave do sucesso, tá? No seu miolo de zaga ali, você utilizar um jogador com estilo de jogo defensor criativo. O que que o defensor criativo faz? Ele sempre recua, sempre recua, sempre dá para trás, assim, sempre vai em direção ao gol, né? Ele sempre vai recuando, cercando, nunca vai dar o bote. O que que acontece? Eu utilizo outro zagueiro, estilo de jogo, ou destruidor, galera, porque o destruidor, ele já tem isso, né, de ir dar o bote. É completamente diferente do defensor criativo. Ele vai à guerra, ele vai à caça, ele vai com agressividade para roubar a bola o mais rápido possível. Então, mescla, galera. Enquanto o destruidor sai para tomar a bola, o defensor criativo vai proteger. Então, eu recomendo você mesclar. Agora, você que já tem, né, digamos assim, uma destreza na marcação, aí você pode utilizar a dupla de zaga que você quiser, que você mais gosta, beleza? A mesma coisa aqui nos volantes. Se joga com dois volantes, como eu aqui, utiliza um destruidor, que ele vai sair para roubar a bola, para tomar a bola do adversário, ele vai querer a bola a qualquer custo. E o primeiro volante, galera, o primeiro volante, ele vai ficar, ele vai defender, ele vai ajudar, ele vai proteger aqui a sua linha de meio de campo, beleza? Então, todo o seu sistema defensivo, galera, está em torno disso daqui, galera. Dos seus laterais, dos seus dois zagueiros, do goleiro e dos volantes que você utiliza. E, obviamente, quem está com dificuldade para marcar, utilizar um volante só, para mim, não é recomendado, cara. Minha marcação, meu desempenho, eu passei a sofrer muito menos gols depois que eu fiz isso, galera.
colocar dois volantes, colocar ali o meio atacante, soltar o time de uma forma mais conservadora. Porque tem muitas pessoas que utilizam formações muito agressivas, né? Por exemplo, uma 4-1-2-3, com dois meio atacantes, com dois pontas, um centroavante, realmente um volante só fica sobrecarregado. Então tem que ser um conjunto, né? Um sistema defensivo, beleza? Então, galera, nós temos um encontro marcado no próximo vídeo de marcação que eu vou trazer, galera, como fazer e aplicar tudo isso aqui na prática. Eu vou trazer uma gameplay online para vocês, beleza? Para não ficar muita informação, aquela coisa maçante, né? Eu resolvi dividir em duas partes, então o próximo vídeo aguarde. Se inscreve no canal, ativa o sino de notificações para quando eu soltar o complemento e você melhorar muito. Mas eu acredito, galera, que só você aplicando essas dicas aqui que eu trouxe nesse primeiro vídeo, com certeza sua marcação vai melhorar aí, galera, 80%. E no próximo vídeo vai fechar ali em 100%, você vai melhorar muito mais a sua gameplay, beleza? Eu vou ficando por aqui, galera, até o próximo vídeo. Valeu e fui!